Fernanda do time das mulheres poderosas, do que o Tavinho fala. Tem superpoderes, eu sou super desorganizada, super distraída, super esquecida. Eu vi o Caco tocando violão, vi os meninos tocando violão. Aí eu inventei um poema bem curtinho, agora ali, que é assim. Eu não sei tocar nada, então eu toco o terror e a campainha da sua casa. Bom, vou falar dois poemas curtos de trânsito. É assim. Eram 21 horas quando o fiscal da CET me parou. Aplicou-me uma multa dessas de R$500 e disse que na próxima vez que me pegasse pensando em você no trânsito, não teria acordo, levaria o carro. Desci, entreguei-lhe as chaves e disse que o câmbio não estava nada bom, mas que o IPVA estava em dia. Desci a Consolação a pé pelo canteiro central e ainda tive tempo de ver o guarda passar por mim dentro do meu carro, ouvindo aquela música do Morfine. Eu acho que naquela hora até ele estava pensando em você. Obrigado. Tem um outro de trânsito que é assim. Todas as placas dos carros têm teu nome escrito. Foi uma determinação da CET a fim de facilitar o fluxo da obsessão. Todas as avenidas têm mão única e seguem sem trânsito em direção a teus braços, que são duas enormes pontes que me levam para dentro do mar e por aí vai. Obrigada. E antes de ler um poema da Bia que eu adoro e que eu hei de musicar, vou falar um bem curtinho que é assim. Camiseta Hering de manga comprida, dos tempos de escola até aqui, ainda não inventaram nada melhor para botar debaixo do casaco. Assim, tuas mãos. Obrigada. E agora, senhoras e senhores, vejam isso. De quando lamentávamos o disco arranhado. Hendrix na vitrola, você na cabeça. E esse meu maldito gosto por coisas antigas. Hendrix, vitrola, você. Vou quebrar o disco e destruir a vitrola. O que que eu faço com você? O que eu faço com você? Vou deixar tocar mais uma faixa. A vitrola não tem culpa. Hendrix não tem nada com isso. Vou deixar tocar todo o disco, lado A e lado B. E o que que eu faço com você? O que eu faço com você? E esse disco arranhado, saltando no peito, e esse meu maldito gosto por coisas antigas. Beatriz Provaz.